the sieve, is that the sieve? Pesach in Eretz Yisrael. In Yerushalayim, Yer HaKodesh, Tibane, V'tikane, V'mera, V'amenu. Amen, amen. Amen. Morita. Ela que todo mundo nos diga já. Bezat Hashem. Ahorita, o que passou? Ele se foi para a venta, para dar permissão para vender. Arsha'a. Em hebreu disse Arsha'a. Como diz em espanhol? Dar poder. Poder. Sim, então ele firmou todos os hametz que tem na casa em Jericó e na casa em Israel em 14. Da venda de 14. Deu permissão ao rabino, todos assim. E o que passou com essa pessoa? Quando chegou a Tov, disseram a ele: não, você tem problema. Porque onde você vai estar? Em Israel. Em 14 em Israel. O que passa? No momento de vender aqui Hametz, é 9 mais ou menos da manhã. Aqui, 9 da manhã, que está em Israel, depois Chatzot. Você está em Israel, você não pode vender. Mas disse: ah, sim, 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 não há problema. Vamos fazer aqui, firmou uma carta de poder daqui para vender aqui em 13. Ele saiu. Sim, alegre, contento, arreglou o assunto da vida. Mas esta pessoa não fez bem, fez mal. Por quê? Não pode você... O problema é dos livros de poder. Eu nunca não checou muito deste, porque não era o sistema de José Mishpat. Mas ahorita, me chamai, esta semana é exacto a classe de Moçaí Shabbat é poder. Como dar poder? Exacto, me chamai. Não, não pode dar dois poderes. Ahorita ele deu poder de 14. E ele não avisou a eles de ele anular o poder. Se não avisou de anular o poder de 14, o poder de 13 não vale. Não vale. Porque você guardou o poder de 14. Se eles vão vender 14, a venda de 14 é venta. A venda de 13 não é venta. Porque você não pode anular poder sem dizer à pessoa que deu a ele o poder que está anulado. Se ele não sabe que está anulado, ele vendeu, a venda dele é a venda. Esse é o Shulchan Aruch, Siman Kuf Bet, assim muito claro. Então, a venda que isso aqui não vale nada. Quem necessita fazer? Ir a chamar o telefone ao outro onde pôs o poder de 14, anulá-lo, aí usa o poder de 13. Você necessita cuidado, não há dois poderes. Uno puede, dos no puede. ¿Se puede anular el poder por teléfono? Sí, sí, puede. Sí, hacer poder y anular poder con palabras.